para mim que eu vou exibir você aqui, dando credibilidade ao nosso anúncio. Olha, uma mulher foi esfaqueada e morreu no bairro Jaqueline, aqui na região norte de BH. Segundo a PM, o marido da vítima deu a versão de que eles foram abordados por dois homens. Mas como ele nada sofreu, a polícia está suspeitando de feminicídio. Na tela do alerta. Parentes da mulher que foi assassinada no bairro Jaqueline estão aqui no hospital Risoleta Neves e a polícia militar também. O homem, o companheiro dela com quem ela vive há mais de 20 anos, foi trazido juntamente. Ele informou a polícia que ela teria sido vítima de uma tentativa de roubo. Adriano Eustáquio Braga disse à polícia que ia levar a mulher ao trabalho quando o casal foi abordado por dois homens que queriam roubar o celular dela. Mas a esposa teria reagido e acabou levando uma facada. Mas ele não teve nenhum ferimento e entrou em contradição várias vezes na conversa com os policiais. Tinha uma relação bastante tumultuada, teve uma briga entre eles de ontem para hoje. Ele descobriu umas conversas através de um aplicativo no celular dela e aí ele apagou, tentou apagar as conversas no celular dela. Então, assim, todas as informações levaram ao entendimento que, de fato, não se tratava de um roubo, mas sim de um feminicídio. Ela levou 9 facadas? 9 facadas, inclusive uma facada no joelho, que é muito incomum, segundo a versão dele, para quem estava de fora acertar o joelho dela. O homem de 44 anos ficou agitado quando a versão dada não convenceu aos policiais. Ele foi colocado na viatura como suspeito de crime de feminicídio, violência qualificada contra a mulher. Mas o que, que aconteceu? Como é que foi essa tentativa lá de roubo? Você pode falar pra gente? Parentes revoltados contaram que a vítima foi agredida quando já estava dentro do carro e iria se dirigir para o trabalho. A mulher era cuidadora de idosos. A discussão teria acontecido por motivo de ciúmes, mas os parentes afirmam que as brigas entre o casal eram antigas. Ela está tentando separar dele já tem muito tempo e ele não aceita. Então já tiveram várias brigas e tudo. Aí dizem que as discutiu, ele deixou ela dentro do carro, voltou em casa, acho que pegou a faca e esfaqueou ela toda. Vanusa do Carmo tinha 37 anos e um filho de 11 com o suspeito. O casal vivia junto há mais de 20 anos. Familiares afirmam que o suspeito já tem ficha criminal e teria tentado até estuprar o próprio filho. Em frente à viatura, parentes da cuidadora de idosos tentavam uma resposta para a violência que acabou com a vida da mulher trabalhadora. A gente deixou você definhar, seu maldito desgraçado! Claro, seu maldito! Você vai te definhar em terra! Matou, né? Família inteira, né? Nem acredito que ela tá morta. Nem acredito. Mesmo vendo, não dá pra acreditar, não. Volto a dizer, com a palavra, todos os defensores de bandidos. Com a palavra, os defensores da soltura de presos em tempos de pandemia. Com a palavra, as feministas de plantão que não estão fazendo, até agora não fizeram, camisa com o rosto da moça. Como aconteceu ontem, mas já fizeram outras vezes. Sabe, eu acho muito sério esse Brasil. Acho que nós precisamos passar por uma revisão pessoal muito grande em termos de cidadania. Estamos fazendo movimentos e mais movimentos para poder dar mais credibilidade, cidadania a presos, mas não somos capazes de proteger uma mulher contra reiteradas ameaças do marido que vai até o final matando ela a facadas. Né? Ah, mas não está provado isso. A polícia sabe o que está falando.